Senha. Coruja de árvore em árvore. Contra senha. Luz do lobo à meia-noite. Podes prosseguir. Tenho uma informação para a rede. Bebam um Sumol. E a partir de 15 de outubro, ganhem 160 telemóveis de Orno Nokia 6600 e 60 mil bónus de 5€ nas chamadas. Atenção, agente infiltrado. Vê os códigos nas cápsulas e anilhas pretas de Sumol. Bebe e deixa falar.